falei na época, falei, cara, o Roger tá maluco, cara. O Roger não precisa mais provar nada a ninguém. O Buchecha tá no auge, mais novo, forte pra caramba, preparado, né, voando. São dois caras que eu tenho maior, assim, sou fã, né, cara? Tem vários caras do jiu-jitsu realmente jogam pra frente, mas, né, os caras fortes, né, com o jogo solto. E o Roger fazia pra mim o feijão com arroz melhor do jiu-jitsu, né? E aí ele pegou, né, cara, aceitou a luta com Buchecha, foi lá, pegou as costas do Buchecha, fez o primeiro estrangulamento que a gente aprende no jiu-jitsu, né? Uma por baixo, a outra vem por cima do ombro e pegou. Acho que o Buchecha não acreditou, né? Acho que ele nunca defendeu aquela posição, porque a posição é o primeiro estrangulamento nas costas que a gente aprende. E aí, quando eu fui lutar com o He-Man, cara, aí o parênteses era esse. Porra, quando o Roger ganhou, cara, a família invadiu o tatame, né? Aí uns alunos meus, nossa, que falta de respeito, pisaram com eles no tatame. Eu falei, rapaz, você não conhece o jiu-jitsu raiz, o jiu-jitsu original. Acho que até eu pularia, sem ser da família, para abraçar o Roger, que foi assim, antológico aquela vitória do Roger, foi assim, realmente ímpar. E aí, eu fui lutando com o He-Man, cara. Os caras da Barra Grace sentados na área de segurança do tatame. E mata esse filho da mãe. É da luta livre. Mata ele, He-Man. E eu ganhei o cara, fazia muito bem. Eu cinturava muito bem, botava para baixo. Porra, eu fui matando a todas as lutas assim, né? Até a faixa roxa. Depois os caras começaram a defender essa minha cinturada que fazia muito bem. Depois eu quando fui campeão brasileiro, o egocentrismo explodiu, né? Falei, porra, campeão brasileiro, porra. Aí fui lutar um campeonato do Gavaza, e aí eu, porra, acho que eu lutei o absoluto com o Rogerinho, que era da DTT, da Cássio, meu Miranda. amigo. É, ele tem até hoje a foto de levantando o braço dele, foi 0-0 a luta. É que eu falo, usei de manhã, não desmerecendo o Rogerinho. Mas eu fiquei completamente apático na luta. Fiquei que nem um bobalhão lutando, né, cara? E aí ele me sacaneia até hoje. Fala, porra, tem até hoje a foto na parede do meu quarto, né?